Muitas pessoas perguntam se Elvis fumava. Sim, Elvis fumava, mas ele tomava o cuidado de não fumar em público, não fumar em fotos publicitárias. Eu achei apenas uma foto onde Elvis faz uso do cigarro para promover um filme. O filme é Live a Little, Love a Little, de outubro de 1968. Outros astros, por exemplo, Frank Sinatra, não tinha esse problema. Quando ele gravou Garota de Ipanema com o maestro Tom Jobim, ele fumava enquanto cantava. Também em alguns filmes, Frank Sinatra fumava. Repare o cinzeiro no apoio central, e o cigarro na mão de Frank enquanto ele canta com o maestro Tom Jobim. O chamado Rat Pack, composto por Dean Martin, Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., Peter Lawford e Joey Bishop, fumavam e bebiam enquanto executavam seus números sem o menor problema. Não é nenhuma crítica, não estou criticando essas celebridades, esses nomes históricos, esses artistas históricos, é apenas para complementar o nosso assunto. Elvis, então, quando fumava, as fotos que você vê Elvis fumando geralmente são feitas ou por repórteres ou por fãs, ou então, no caso, quando Elvis contratou um fotógrafo para realizar algumas fotos para o álbum de família, e esse fotógrafo desonestamente divulgou as fotos mais tarde. Nessas fotos, Elvis aparece fumando. Elvis fumava charutos finos, finos no sentido de finos mesmo, longos e finos. A marca favorita de Elvis era Heavy a Tampa. The 12th of Never é a nossa música de hoje. Você pergunta quanto eu te amo. Será que devo explicar? Eu preciso de você, minha querida, como as rosas precisam da chuva. Você pergunta por quanto tempo vou te amar. Eu direi a verdade, até o fim dos tempos. Procure a canção no YouTube, se deleite com Elvis Presley. Um ótimo final de semana a todos. Procure estar com quem você ama e Elvis Forever.